Eu sou a Beth Mazzi e seja bem-vindo ao meu canal. Aqui eu compartilho com você receitas doces e salgadas, ideias e apresentações com aquela pitadinha de festa. Bom, então agora tem aqui a minha ganache, que eu vou utilizar ela como cobertura do nosso cupcake, tá? Eu estou utilizando aqui o chocolate ao leite e chocolate meio amargo. Eu particularmente gosto de misturar os dois e criar o meu blend, misturando proporções diferentes de chocolate, né, de medidas diferentes e até mesmo de marcas diferentes, para que eu confira um sabor diferenciado. Mas eu posso utilizar o chocolate blend, Beth? Pode utilizar se vocês quiserem, tá? É que eu prefiro sempre fazer misturas a parte proporções e a parte de chocolates aqui, tá? Outra coisa, aqui eu estou utilizando em gotinhas, mas também vocês podem utilizar em barra, tanto faz. Também pode, se quiser, fazer chocolate só meio amargo ou só o leite. É que eu gosto de fazer a mistura dos dois porque eu acho que fica menos doce, tá? Outra coisa importante é o creme de leite. O creme de leite, aqui eu estou utilizando de lata, com soro e tudo, tá? Então, quanto mais gordura tiver no seu creme de leite, mais cremosa também vai ficar a sua ganache. Então, eu sugiro aqui, se for creme de leite de caixinha, eu sugiro que seja com teor acima de 25%. Entre 25% é que é o que vocês vão encontrar, em torno de 25%, 35%. Algumas marcas têm já 35% também. Ou de 25%, que é ótimo também, tá? Ah, mas não encontro. Então, no mínimo, 20% de gordura. Porque a quantidade de gordura no creme de leite vai influenciar na consistência da sua ganache, tá? Então, é bem legal vocês trabalharem com um creme de leite com uma gordura bacana aí, tá bom? Entre 25% para cima. Aqui eu tenho manteiga, manteiga sem sal. A manteiga ajuda a dar corpo à minha ganache e também a dar uma textura cremosa, um brilho, tá bom? São esses ingredientes aqui que nós temos para fazer a nossa ganache. Em outros vídeos eu vou mostrar para vocês outros tipos de ganaches, outros tipos de proporções de creme de leite e chocolate, porque muda conforme o tipo de chocolate, conforme a quantidade de sólidos de cacau que eu tenho no meu chocolate, vai mudar essa proporção. Então, nem sempre isso aqui vai ser uma regra para todas as ganaches, ok? Então, agora a gente vai levar os nossos chocolates aqui ao micro-ondas, na potência média, em 30 em 30 segundos, até derreter por completo. E eu sugiro que vocês utilizem uma tigelinha assim, ó, própria para micro-ondas, porque não corre risco de queimar o seu chocolate. O vidro, ele já corre risco de vocês queimarem o chocolate, então tome cuidado com o vidro, tá bom? Então, micro-ondas agora, até a gente derreter o nosso chocolate por completo. Então aqui, chocolate derretido, ó. Não esqueçam de dar um intervalo de 30 em 30 segundos e vai misturando o chocolate para evitar que o seu chocolate queime, tá? Se não se queimar o seu chocolate, vocês não têm o que fazer, vocês têm que jogar ele fora, porque a gente não consegue reaproveitar. Então aqui agora eu vou entrar com a manteiga. Vou misturar. A manteiga, ela tá em temperatura ambiente, eu tirei ela um pouquinho da geladeira, um pouco antes, para facilitar. Então agora a gente vai misturando até a manteiga aqui dissolver. Vocês vão perceber que o chocolate vai começar a engrossar, mas é normal, é por causa da manteiga, tá? Manteiga derretida, agora nós vamos entrar com o nosso creme de leite. Nós vamos misturar bem a nossa ganache até que todos os ingredientes estejam bem encorpados. E em seguida, eu vou utilizar o mixer para a ganache ficar bem misturada e ficar com uma consistência bem bacana aqui. Caso você não tenha o mixer, você pode utilizar o fouet, tá? Que é esse utensílio aqui que nos ajuda muito dentro da cozinha. Música.
Então agora aqui eu vou continuar mexendo com o fouet. Ó, o fouet facilita muito também. E aí, nessa hora, às vezes acontece duas coisas. A primeira, pode ser que você tenha aquele aspecto meio oleoso de que as coisas estão separadas aqui, né? Então, isso acontece por dois motivos. Primeiro, pode ser que esteja faltando líquido aqui na sua receita. Então, é só você adicionar um pouquinho mais de creme de leite, né? E misturar, que a consistência volta a ficar normal. Ou falta de bater, tá? Então, eu sugiro que vocês não misturem isso com a colher. Como é uma emulsão, ela precisa misturar bem. E do centro para fora. Então, eu sugiro que vocês tenham ou um fouet ou um mixer, que vai ajudar a fazer essa mistura, né? E essa incorporação aqui de gorduras. Bom, ó, então aqui, nossa ganache já chegou no ponto. Olha só como ela fica bem cremosa, bem brilhante. E agora o que a gente vai fazer? Eu vou cobrir com um saquinho plástico, tá? Ou tampar ela, mas eu gosto de cobrir com um saquinho plástico para ficar bem aderente aqui ao meu chocolate, para não criar aquela casquinha, né? Não ressecar. E vou deixar descansar de um dia para o outro em temperatura ambiente. É muito importante que a ganache descanse em temperatura ambiente, principalmente quando a gente faz cobertura, tá? Porque se a gente colocar ela na refrigeração, ela vai endurecer demais, aí a gente vai ter que aquecer e nesse momento a gente corre o risco de deixar ela mole, então vai ficar sempre aquela coisa, né? Aquece, refrigera. Então, para ela chegar no ponto ideal de cobertura, ela tem que descansar no mínimo aí de um dia para o outro em temperatura ambiente, tá bom? Olha só como que ficou a nossa ganache, que já descansou em temperatura ambiente, de um dia para o outro. Ó, olha a textura que fica a nossa ganache, olha só. Então aqui a gente tem um ponto que a gente pode trabalhar tanto no bico com ela, como cobertura, como também para recheio. Eu gosto de dar uma irada nessa ganache antes de trabalhar com ela no bico. Então, o que eu vou fazer? Eu vou colocar ela aqui na minha batedeira e vou bater ela até ela dar uma leve clareada e ficar bem macia pra gente trabalhar aqui com ela no bico. Bom, então agora eu vou bater a minha ganache utilizando o batedor de globo até ela ficar um pouquinho mais clara e mais cremosa. Então vamos lá. E ela fica bem cremosa, ó, porém firme, ó, pra gente poder decorar, né, com bico de confeitar ou até mesmo fazer um recheio, colocar de recheio no bolo, cobrir um bolo também, fica bem legal nessa consistência. Eu sempre quando faço a ganache eu gosto de bater ela, tá bom? Então agora a gente vai colocar esse recheio, essa cobertura, né, na manga de confeitar e vamos decorar os nossos cupcakes. E para você não perder nenhuma novidade, já se inscreve aqui no canal, ativa as notificações aqui no sininho e, se você gostou desse conteúdo, já deixa seu like e compartilha!